Meanwhile, Andreandro. Andreandro, de like. Olha, se mal devia se chamar Andreandro. Vai por aqui, mano. Vai por aqui. Bora, speedrun, maldinho. Ai, yippee! Yippee! Não! Não, vai por... Mark! Você vai por... Não! Uber, para de fazer isso, Uber. Não, Uber. Yippee! Vai lá. Ataca o gajo. Olha aí, vamos lá. Oxi. Yippee! Não! Yippee! Ai, what the fuck, mano? Veja um bicho! Metam-se em interpretação. E cuidado com o buraco. Concordo, Mark. Tchau, Mark. Não. Tchau, Mark. Tchau, Mark. Tchau, Chico. Não. Não! Não pode ser para aqui. Não pode. Que ano? Ah, mano. Aí é, bro. Já paravam. Podem ir, à vontade. Bora. Eu tomo conta da ponte, vá. Ah! Olá! Não, afasta-te, bicho. Não é nada. Que é isso, cam? Nojo! É, meu, é aqui que eu guardo a minha camisar, meu, what? O que foi, é? Foi! Não, abraço. Mark, eles foram à Fire Exit. Lá em baixo. Eles foram mesmo? Eles foram. Uma cena. Isto é uma cena, eu morro. Todos aqueles que já sofreram. Quem está lá à espera? Eu vou levantar. Depois de uma hora de ginásio. Calina.